Olá, começamos mais uma transmissão do futebol para você. Eu sou Thiago Leifert, estou na cabine junto com o grande Caio Ribeiro. E vamos lá, tá na hora, bola rolando. Theo. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. William. Lucas. Vai sair na cara do goleiro. Tentativa do gol. Gol do Neymar. Gol de craque. A gente só pode aplaudir aqui da cabine, Caio. E não é a primeira vez que a gente vê ele fazendo gol assim, Thiagão. Eu sei que eu vou me tornar repetitivo, mas joga muito esse menino. Agora ficou bom. A seleção tá ganhando. Theo. Marcelo. Fernandinho, apareceu bem para fazer o corte ali no meio. Recebeu e já passou de volta. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Fernandinho, Thiago Silva. Felipe Coutinho, lá vai ele humilhar mais um marcador. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Vem contra-ataque por aí, a defesa tenta voltar. William. A arrancada é boa e foi pro gol. Defesa sensacional do goleiro num míssil. Felipe Coutinho. Ótima tabela por ali. Ele levanta a cabeça. Pode cruzar. Lance perigoso. Bateu. Felipe Coutinho. Marcelo. Lucas. Neymar. Que perigo! Bateu direto e é outro gol. Gol! Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. Theo. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. Felipe Coutinho. Neymar.
Shaw. Del. Felipe Coutinho. Neymar. Dani Alves. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Fernandinho. Solta a bola, meu querido. Não prende, não. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Neymar. Pegou o goleiro. Sensacional. Escanteio. Chance de jogar a bola na área. Kane. Miranda. Lucas. Ganha. Olha que boa chance. Arriscou pro gol. Lucas. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Thiago Silva. Marcelo. Del. William. Boa saída do goleiro no tempo certo. Chegada firme da marcação. Fernandinho. Marcelo. Eles vão tocando muito bem a bola. William. Shaw. Kane. Fernandinho. Era um lance difícil, hein? Sorte que ele estava atento. Kane. Marcelo. William. Lucas. Será que precisa ter segundo tempo, Caio? A gente disfarça, vai embora. Que chocolate. Parece mesmo que só uma seleção tá a fim de jogar nesse amistoso, Thiagão. A goleada deve ficar ainda maior depois do intervalo. Que show nesse primeiro tempo, hein, Caio? É, Thiago, mas de um time só. Assim o jogo fica até chato. Segundo tempo já em andamento e até aqui o jogo de um time só. Neymar. Vai levar, vai pro gol. Explode na trave. Neymar. Del. É só tiro de meta.
Shaw. Já deveria ter passado a bola, hein? Sozinho vai ser difícil. Pode ser um lance perigoso. Ele finaliza muito bem. Lucas. Boa movimentação ofensiva. Foi uma falta dura. O juiz tem que mostrar autoridade agora. Bateu rápido para surpreender a defesa. Dominou, mostrou que a bola é dele. Dani Alves. Fernandinho. Que chegada na raça! Foi muito bem agora para salvar o time. Del. E a defesa levou a melhor. Tá sobrando ombro para todo lado. Marcelo. Que falta perigosa! O goleiro dá mó bronca na defesa. Ah, mandou de cabeça! Bom, e essa imagem resume muito bem porque que o time tá perdendo, né? Dani Alves. Luiz Gustavo. William. Que perigo! Neymar! Fernandinho. Lucas. Olha a chance. Olha o rebote do goleiro. William. Devolveu rapidinho. Dani Alves. Belíssimo corte no meio de campo. Del. Luiz Gustavo. Professor, deu falta. Vem cartão ou só aquela bronquinha? Não quis esperar, já bateu a falta. Kane. Chegou firme a defesa. Marcelo. O juizão pegou um desvio antes da bola sair. Substituição dupla. Técnico mexe no time pra valer. Uma pancada em cima do zagueiro. Pode dar a bola no companheiro que ele tenta se desmarcar. Maravilha de interceptação no meio. Milagre do goleiro, que linda defesa. Ele olha para a área, ele vai bater o escanteio. Tem cara nova em campo. Fernandinho. Luiz Gustavo. Kane. Olha que boa chance, bateu pro gol, foi pra fora, mas saiu por muito pouquinho. Marcelo.
Fernandinho. William. Dani Alves. Passe mal feito. O adversário vai cobrar lateral. Kane. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Restam 6 minutos de tempo regulamentar. Dani Alves. Lateral no campo de ataque. William. Jogou dentro da área. Saiu a conclusão. Teve desvio na bola antes de sair. Será que pinta uma jogada ensaiada nesse escanteio? Vamos ver. Mira. Carimbou. Travessão. Oxlade-Chamberlain. Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. Kane. O juiz pegou a falta por ali, pode vir cartão. Grande defesa, sem rebote. Neymar. Cruzamento feito, o goleiro nem se mexeu. Fim de jogo. 1-2-3-0 é o placar final. Caio, parece que um dos times não estava muito afim de jogar hoje, hein? Também fiquei com essa impressão. Acho que faltou um pouco de vontade. Deve ter algum problema aí no elenco. E nós vamos ficando por aqui. Caio, valeu como sempre, obrigado. E até mais, galera. Tchau!